Saudações, esta é a disciplina de Comandos e Acionamentos Elétricos, aula 14. Nesta aula vamos estudar sobre módulo lógico programável. Na verdade, geralmente vários cursos, né, já têm uma disciplina específica que trata, né, de controladores lógico programável, né, ou CLP. Então, aqui é apenas uma aula introdutória, que é, na verdade, o caminho intermediário entre comandos elétricos e CLP. Na verdade, esses dois assuntos são dependentes, né, um do outro. Então, essa introdução aqui contribui nessa transição entre os sistemas manuais, os automatizados ou semi-automatizados, controle automatizado, né, e o controle automatizado total, onde a parte de controle fica a cargo de um programa ou software. Entretanto, a parte de força, né, ainda é indispensável, porque é a interação entre o software e o mundo real, o mundo físico, se dá exatamente por meio de sensores e atuadores. Então, vamos fazer uma breve introdução, falar sobre a motivação para a utilização de CLPs, especificações e a linguagem de programação. Vamos fazer uma conclusão. Depois desta conclusão parcial, vamos falar sobre principais blocos lógicos e funções, ou seja, outras formas de programar CLPs, inserção de programas no logo, que é um tipo de CLP, de uma dada marca, mas também é comum usar o click da VEG. Exemplos de programas para o módulo lógico programável da logo, né, ou logo. Introdução. O controlador lógico programável, ou CLP, em inglês PLC, é um dispositivo eletrônico programável inserido nos projetos elétricos industriais no Brasil a partir da década de 1980, o que possibilitou a melhoria do nível de automação das máquinas e processos. Atualmente, no Brasil, é muito difícil encontrar grandes processos que não sejam controlados logicamente por esses equipamentos. Então aqui está um exemplo de um controlador, né, ou CLP da WEG, é um dos mais simples, porque existem, né, diversos modelos, né, e mais complexos também, com módulos extras. Então, podemos observar aqui algumas informações desse CLP preliminares. Então, primeiro que temos a alimentação, por exemplo, em 24 volts, corrente contínua. Tem alguns que podem ser, né, alimentados diretamente em 127 ou 220 volts. Claro que ele vai ter uma fonte interna para, né, reduzir a tensão para níveis adequados. Então, temos aqui as chamadas entradas, oito entradas, aqui de corrente contínua, DC, DC. Então, temos aqui e duas entradas, né, analógicas, de 0 a 10 volts. Então, esse aqui é um CLP já mais complexo, né, não é um dos mais simples. E tem aqui seis entradas digitais, desde a I1 até I6. Temos aqui na interface. Essa interface aqui permite, né, visualizar o programa que está gravado nele, permite inclusive editar eventualmente o programa ou até programar sem a necessidade de um computador, tudo visualizado aqui nesse pequeno visor. Então, esse aqui é o CLW, né, CLP da WEG 02-12HRD, ou seja, esse código vai indicar, né, as principais funções que ele possui.
No caso aqui ele tem quatro saídas a relé, que aqui no caso tem um código como Q1, Q2, Q3 e Q4, são entradas, saídas a relé, então ela tem um limite de velocidade de chaveamento, então não pode ter um chaveamento de alta velocidade, porque se trata de relés e não chaves eletrônicas, né, de alta velocidade. Então esse aqui é um pequeno CLP, mas tem grandes capacidades aí para automações básicas, né? E aqui do lado temos um mais complexo que vamos ampliar também aqui para visualizar melhor. Temos aqui outro CLP, também da WEG, está indicado aqui. Esse com muito mais recursos, né, com muito mais entradas, muito mais saídas, ou seja, tem disponível no mercado CLPs aí que pode, né, controlar diversos processos e processos bastante complexos em uma indústria, por exemplo, ou até em casa, né, se a pessoa desejar. Basicamente, o CLP recebe sinais de sensores, botoeiras, interruptores, controladores e interfaces, processa-os e atua sobre suas saídas de acordo com o que foi programado em seu sistema. Nos relés programáveis ou mini CLPs, não é diferente. O que muda são os recursos disponíveis, número reduzido de entradas e saídas, e tem-se a possibilidade de inserção de pequenos programas diretamente no hardware do relé programável, sem necessidade de computadores e instalação de softwares. São diversos os fabricantes de CLPs no mercado, como WEG, General Electric, Siemens, Allen Bradley, Schneider, entre outras empresas aí. E cada um deles possui sua própria plataforma de programação e seu próprio hardware, mesmo seguindo os padrões de comunicação, alimentação e sinais normalizados. Portanto, é necessário treinamento específico para o CLP para o qual se trabalha. Para o relé programável, a leitura do manual e a execução de alguns programas no hardware ou com o software disponibilizado pode ser suficientes para desenvolver pequenas automações sem maiores problemas. Nesta aula, estudamos o básico do módulo lógico programável, conhecido como micro CLP, mini CLP ou inclusive relé programável, de maneira que possamos conhecer um pouco mais, né, desses equipamentos por meio de pequenos exemplos de aplicação. Motivação para a utilização de um CLP. Estude o diagrama elétrico representado na próxima figura, o qual possibilita a partida de três motores em modo manual ou sequencial ou automático. Também possibilita o desligamento automático sequencial desses mesmos três motores, como as chaves MAN, MAN ou MAN, ou manual, MAN2, manual 2 e manual 3. MAN3 desligadas, podemos partir o sistema através de S1 barra ligação automática ou ligar, né, ligar de forma automática. Então K1 será acionado. Após o tempo ajustado no temporizador DT1, K2 será acionado. E após o tempo ajustado em DT2, K3 será acionado, ou as contatoras ou contatores. O desligamento automático em sequência pode ser executado pressionando desligamento barra alto, ou seja, desligamento automático. Então, aqui está um diagrama de comandos para executar essas funções aí de ligar três motores em sequência, seja da forma manual ou automaticamente.
Então, notamos que o diagrama é bastante complexo e vamos ver posteriormente que um diagrama tão complexo quanto esse será facilmente implementado, né, ou criado usando linguagem Ladder no CLP. De qualquer forma, vamos apenas fazer aqui uma iniciação. Para ligar manualmente, a princípio, temos que acionar esse botão aqui e mantê-lo pressionado eventualmente para poder energizar aqui DM1, que deve ser, né, uma contatora aqui do modo manual, né? Se ela for acionada, ela vai habilitar esse contato auxiliar aqui e vai habilitar esse trecho de circuito para que conduza, né? E vai abrir esse outro aqui, esse outro trecho aqui, no caso, que impede a ligação em automático, né? Podemos já observar isso, porque aqui está a botoeira, né, que aciona o modo automático de partida desses motores. Então, caso seja acionado o modo manual, aí, então, quando for pressionado aí o modo manual, então esse aqui é ligado. E então é necessário pressionar aqui também ligação manual, que é outra botoeira, provavelmente manual. Então, vai a corrente elétrica e a tensão vai propagar por aqui, vai propagar por aqui, passar pelo trecho aqui que foi habilitado pelo DM1 e chegar à contatora K1. E como o K1 vai estar energizado, né, vai habilitar esse outro trecho aqui, nesse trecho aqui, né, que é um contato auxiliar de K1. Da mesma forma, quando DM1 estiver energizado, vai abrir essa parte do circuito aqui, e vai impedir, né, a energização por aqui do temporizador do modo automático. Mesmo que a contatora aqui K1, né, ela fecha o contato aqui auxiliar por aqui, né, para manter ligado, né, o selo aqui, o selo de K1. Então K1 fica ligado. Depois disso, o operador provavelmente tem que, pelo diagrama, tem que apertar aqui o modo manual 2 aqui, para poder ligar, achar o motor 2 manualmente também. Então, quando ele apertar aqui, a contatora auxiliar DM2 aqui habilita esse trecho de circuito aqui também. Abre aqui para evitar o modo automático, que atuaria o temporizador aqui, né? E aí fica apto a ligar aqui via o Ligman 2, né? Ou ligação manual 2, que é a botoeira, e poderia acionar por aqui e assim ligar a contatora K2 e ligar o segundo motor, né? DM2 também abre essa parte do circuito aqui do DM2, o contato auxiliar, de forma que não permite ligar, né, o temporizador. Ao mesmo tempo, K2 habilita esse outro trecho de circuito aqui para permitir ligar o motor 3. Antes, porém, podemos notar que ocorre o selo aqui, né, por aqui, né, para manter ligado o motor 2 através desse contato auxiliar de K2. Aqui não está numerado, estão numerados os contatos, mas é assim que se procede, né? Fica equivalente apenas repetindo o nome da contatora. Então, ao habilitar aqui o MAN 3, então permite ligar o terceiro motor, porque o DM3 aqui, que é a contatora DM3, habilita esse trecho de circuito, e ao habilitar esse trecho de circuito pode acionar aqui a botoeira Ligman 3, né? Então a tensão vai se propagar por aqui, vai passar por aqui e chegar na contatora 3, a qual liga o motor 3, e ocorre o selo por aqui, o selo pelo contato auxiliar de K3. Então esse é o método, né, de partida, do método automático, manual, né? É claro que a hora que ligar o K1 aqui, vai habilitar aqui esse trecho também, e o D3, né? D3 aqui
que é uma contadora auxiliar aqui, que vai indicar qual método, né? Se é o método, agora sim, né? Eventualmente, o método manual ou o método. Aqui é o desligamento, na verdade, né? Então, quando acionar aqui, vai habilitar o desligamento automático, né? Na verdade, junto com o temporizador aqui para ocorrer o desligamento automático, né? Ou então pode, né, pressionar também os botões de emergência que desliga também. Não é o recomendado, mas é possível, né? Então, a análise também do método automático pode ser realizada, né? Mas vejam que aqui é apenas como ilustrativo, não é o objetivo aqui refazer, né, a teoria de comandos aqui, seja o automático ou o manual, mas sim fazer a comparação como é possível facilitar a criação desse tipo de diagrama usando o CLP. Este sistema é um bom candidato à utilização de um CLP, pois a quantidade de temporizadores no circuito é elevada e a complexidade das ligações efetuadas também é elevada. Além disso, modificações futuras na lógica de funcionamento podem ser facilmente executadas no programa do CLP, diferentemente de uma alteração em um circuito de comando, que demanda mais recursos e tempo. Especificações. Para realizar a escolha entre os diversos modelos de CLP, você precisa de alguns dados que são importantes para iniciar a consulta aos catálogos de fabricantes. Por exemplo, será necessário conhecer a tensão de alimentação, tensão do circuito de comando que serve às entradas do CLP, corrente dos relés de saída, número de entradas necessárias, número de saídas a relés necessárias, entradas analógicas, se são entradas com ou de, né, 4 a 20 mA, ou entradas de tensão de 0 a 5 volts, por exemplo, ou saídas analógicas ou digitais, saídas analógicas do tipo de 0 a 20 mA, ou saída em tensão de 0 a 5 volts. As saídas a relé também, né? Pode ser interessante que não sai tensão, mas apenas ocorre a abertura ou fechamento de uma, né, de um contato ou chave, né? Para os exemplos desta aula, selecionamos um modelo com tensão de alimentação de 220 volts, que será referência para as entradas do CLP, e com no mínimo 4 entradas e 4 saídas, permitindo a realização de boa parte das atividades propostas. As entradas analógicas não são necessárias, pois não trabalhamos com dispositivos de medição que usam sinais analógicos, como, por exemplo, sondas indicadoras de nível entre, por exemplo, 0%, que equivale a 1 volt, a 100%, que equivaleria a 5 volts, e os valores intermediários, né, entre 1 volt e 5 volts, ou entre 0 a 100%. Linguagem de programação. São três as principais formas de programação de CLPs: linguagem ladder, blocos lógicos e lista de instruções. Hoje em dia também tem programas que convertem linguagem, por exemplo, linguagem C, né, ou Java, né, em linguagem própria para o CLP, em um arquivo, né, converte e basta, né, depois gravar no CLP. Então, existem, né, mais linguagens de programação a princípio. Nos relés programáveis, as linguagens disponíveis normalmente são as de blocos lógicos, ou FBD, e a ladder, ou ladder. Utilizando como base um relé programável Siemens do modelo Logo, né, a programação no CLP, no próprio CLP, por meio da interface IHM, é possível realizar, como eu falei, né, na própria interface, ou interface homem-máquina,
é feita por blocos lógicos. Instalando o software disponibilizado pelo fabricante em um CLP, é possível programar em linguagem ladder ou blocos lógicos e descarregar no CLP após realizar simulação do funcionamento no próprio computador. Vamos a um pequeno exemplo de aplicação, né, de linguagem ladder. Este é um comando simples em que temos contatos externos, sendo a botoeira de liga, denominada S1. Esse aqui é a partida, né? É simples, partida direta, por exemplo, de um motor, de uma contatora, por exemplo, K1, é partida direta de um motor. Botoeira de desliga, S0, que seria essa aqui, e contato do relé térmico. O contato do relé térmico está aqui, indicado aqui, que é o contato 9596. Para programar um comando simples na CLP ou no CLP, é preciso determinar onde serão aplicadas as entradas desses contatos e a denominação empregada pelo CLP para identificação das entradas. Supondo então, botoeira de liga S1, essa aqui S1, vai ser usada, né, para a entrada ou na entrada I1 ou input 1 do CLP, nos terminais lá, né, no parafuso na entrada, né, do CLP. Botoeira de desliga ou S0 vai ser utilizada na entrada I2 ou input 2, entrada 2. O relé térmico F1, que é esse aqui, o contato, vai ser utilizado na entrada I3 ou input 3. Note que as entradas são denominadas de I1, I2 e I3 e que será utilizado no programa, né, em ladder. A única saída é para o contator K1, que será denominado de Q1, né, na linguagem ladder. Então, K1 aqui equivale, né, ao contato da contatora. No final, a contatora tem que ser energizada, claro, e esse K1 aí equivale à bobina de saída do programa ladder Q1. Então, podemos observar agora, de forma, né, conveniente, aqui o diagrama de comandos utilizado em uma partida direta de um motor, por exemplo, desenhado na forma horizontal. Esse diagrama pode ser convertido, né, nesse aqui de baixo, em linguagem ladder. Ou seja, o processamento da lógica agora do comando é feito dentro do CLP, né, ou seja, dentro de um mini computador, de forma que ele vai processar apenas os sinais de entrada das entradas I3, I2 e I1 e vai enviar um sinal de saída para no CLP, né, que vai ser, claro, enviada a uma contatora real. Entretanto, ela não vai ficar em um diagrama direto, né, como aqui, né, diretamente próximo a vários contatos e várias botoeiras. Mas sim, ela vai ficar conectada ao relé de saída do CLP para permitir, né, que ela seja energizada e o motor parta. Então, e as botoeiras vão ser conectadas diretamente no CLP, sem a necessidade, né, de interconectar com a contatora, por exemplo. O CLP que vai receber o sinal das botoeiras na, né, B0, B1, por exemplo, e do relé térmico, o sinal do relé térmico, né? Aqui o contato auxiliar dele vai abrir ou fechar, né, e vai permitir energizar uma entrada, por exemplo, a entrada I3 aqui. Então, podemos observar a correspondência aqui de cada uma dos elementos do diagrama de comando e do diagrama ladder aqui embaixo. Então,
Como a linguagem lá é mais parecida com a linguagem de comando, né, apresentada, iniciamos por ela aqui. O circuito apresentado em lado deve ficar como na figura que é abaixo, então podemos ver a correspondência, por exemplo, na entrada I3, por exemplo, aqui vai do CLP na entrada I3. Aqui é o código de programação, né? É em forma de desenho, não é uma programação em texto, né? Como linguagem C ou outra linguagem assim. Então vai corresponder à entrada do aqui contato normalmente fechado 9596 do relé térmico. Então essas duas aí estão interrelacionadas, né? No ponto de vista lógico. A entrada S0 aqui da botoeira S0 que desliga vai estar ou estará, né, aqui nesse ponto de processamento que processa a entrada I2 do CLP. A entrada aqui referente à chave S1, a botoeira S1, refere aqui a ou está ou corresponde à entrada I1 do CLP. Então aqui a botoeira S1 corresponde aqui, né, à entrada I1. E o contar a saída, né? A saída aqui é a contatora, né? A bobina da contatora. Ela vai corresponder a esse código aqui Q1, que é a saída, né, lógica, né? A saída lógica porque é do programa do CLP. Se chegar o sinal virtual, né, elétrico, fictício, né, do processamento do computador nessa saída Q1, então vai habilitar a saída do CLP, a qual vai acionar a contatora, né, de verdade. Então esses dois aqui se correspondem. E como na linguagem ladder e como no seu diagrama aqui de comando, o contato auxiliar, aqui o contato auxiliar da contatora, aqui K1, que faz o selo, é feito pelo contato aqui virtual, né, da saída Q1, fazendo o selo aqui para manter ligado virtualmente no diagrama de comando ladder. Ou seja, a linguagem ladder funciona da mesma forma de um diagrama de comandos real, né, com os dispositivos reais. Entretanto, sem os custos do diagrama real, né, de comandos real, apenas em software. Então, é mais fácil de atualizar, modificar a lógica de funcionamento e do processamento do sinal elétrico, dos sinais elétricos que entram no CLP e tomam decisão. Essa decisão sai pela saída do CLP, né, nos terminais de saída, no caso dos relés de saída, né. Se o CLP tiver tecnologia relé de saída ou a tiristorizada ou transistorizada. Então, na figura, observa as entradas e as saídas determinadas anteriormente. Então, vemos claramente, né, a correspondência do diagrama ladder embaixo com o diagrama de comando em cima, né? Então, apenas colocamos ele na posição horizontal. Então, recapitulando aqui, a entrada I1 corresponde ao contato normalmente fechado do relé térmico. Aqui, S0, que é a botoeira B0, corresponde à entrada que vai processar a entrada do CLP I2. Aqui, a chave ou a botoeira S1 corresponde à entrada I1. Lá no CLP e a saída Q1 corresponde à contatora K1, né? Na saída do CLP corresponde aí à saída ou a bobina de saída Q1 e aqui o seu contato, né, de selo Q1 que tem o mesmo nome da saída do CLP da mesma forma aqui no relé ou contatora, né, com seu contato auxiliar 1314. Então, observe que para programar em ladder é necessário instalar o software do logo, né, que é o programa, ou da VEG, o clique em seu computador e selecionar
essa opção no menu, no qual também encontramos uma opção para conversão do circuito ladder para FBL, né? Ou em linguagem de blocos. Então podemos fazer a conversão da linguagem ladder aqui, às vezes um conversor automático, para essa linguagem aqui em blocos, usando portas lógicas. Então, executando esse comando para o circuito ladder, né, apresentado, vamos obter essa figura aqui debaixo, né, usando portas lógicas, que faz o mesmo processamento que esse diagrama ladder faz. Podemos comprovar isso bastando analisar aqui a lógica, né, do diagrama de comando aqui, ou ladder. Então podemos observar aqui que quando temos duas aqui entradas ou duas chaves em série, existe uma operação AND, ou seja, é uma chave do tipo AND. Por quê? Porque o sinal só passa, né? O sinal elétrico só passa das duas se as duas estiverem ligadas. Então é uma operação AND. Então podemos observar aqui que o sinal de saída, Q aqui, Q1 lá da saída, é igual à operação dos sinais que passam por esses contatos, né, ou chaves I1, I2 e I3. Então, aqui existe um AND, né, I3 AND I2, uma operação AND, né, operação I, e esses dois sinais, né, multiplicados, pode-se dizer, binariamente, vai multiplicar essa operação OR aqui. Por que que é OR? Porque tem dois caminhos, né? O sinal pode passar aqui através da entrada I1, do contato I1, ou através desse contato Q, auxiliar Q1, né? Então vai ter um OR. Então vai ser uma operação I3 AND, I2 AND a soma, né? A operação ou OR, I1 e Q1. E essa operação completa é a própria saída Q1. Veja que a saída, né, está operando aqui como se fosse uma entrada. Esse é um princípio de um flip-flop que armazena um bit, né, um bit de informação, ou seja, um estado ativado da contatora, por exemplo. Se ela estiver ativada, é um bit que está armazenado ali de tensão em sua bobina principal, né? E, por consequência, nos seus contatos principais que ligam uma máquina qualquer. Então, podemos fazer aqui a multiplicação distributiva aqui, I3 vezes I2, na operação binária. Multiplicamos aqui o primeiro I1, então fica I3 vezes I2 vezes I1. E esses dois aqui, né, multiplicando Q1, agora fica I3 vezes I2 vezes Q1. Então aqui esse mais aqui corresponde à operação OR também, né, nessa equação aqui booleana. E aqui a saída Q1. Note que a saída Q1 aparece aqui também. Então, podemos, claro, converter de volta, né, esse diagrama aqui para o diagrama de comandos, né, ou diagrama ladder. De qualquer forma, podemos observar agora claramente essa operação aqui no diagrama aqui embaixo, no diagrama de blocos, com as operações AND. Aqui usou I3 AND I2 nesse bloco, que é o bloco AND, o bloco I, né, I3 e I2. Entretanto, usou apenas duas entradas dele. Poderia, dependendo do programa, poderia usar três simultaneamente, né, mas usou apenas duas. E a saída dele, porque vamos precisar também, né, na saída deles, apenas de duas aqui, ó, I3 vezes I2, vamos usar, né, depois aqui, vamos capturar essa saída para aplicar em outra porta AND aqui. Então, por isso que temos essa separação, né? Usou só duas para fazer o primeiro AND, e três, só duas entradas, e três e dois aqui.
Depois de sair 3 e 2, o sinal, né, é dividido em dois aqui. O primeiro aqui vai fazer um novo end agora com a porta I1, com a entrada I1. Então, representa justamente, né, a primeira parcela aqui da operação OR, né? Então, nesse estágio aqui, nesse ponto, é justamente esse estágio aqui, né, de 3 vezes I2 vezes I1, ou seja, a operação AND. Aqui a saída aqui, na verdade, a saída aí é a operação das três portas I1, I2 e I3. Depois, essa porta I1, I2 e I3 vai fazer uma operação OR, que é essa aqui, ou a operação OU, juntamente com a saída, né, com essa saída aqui. Essa saída, ela vem de onde? Vem aqui da própria saída Q1 aqui, que entra aqui, e aqui a saída que sai aqui dessa primeira porta AND, que é justamente I3 I2. Então é essa parte aqui, I3 I2 operando com Q1. Então a junção dessas duas é uma operação OU aqui. Então vai sair a operação OU aqui, que equivale à saída Q1, que é a saída Q1. E essa operação aqui, justamente a operação entre essas duas parcelas, essa parcela aqui e essa aqui, fazendo a operação OU, ou operação mais, né, binária. Então, podemos ver exatamente a correspondência entre o ladder e o diagrama de blocos aqui, usando chaves, né, ou portas lógicas, né, portas lógicas AND, OR, por exemplo. Essa operação não é muito usual, pois o mais recomendado é aprender a programar em blocos lógicos nesse CLP, podendo assim realizar a programação através da interface homem-máquina do CLP. Quando se aprende a função de alguns blocos lógicos, a construção de um circuito apresentado pode ficar como representado na figura ao lado. Então temos aqui um acionamento de uma contatora, né, que saída para K1, é o comentário, né, saída para K1, e aqui é a saída Q1. Então, esse é o objetivo, acionar a contatora K1. Então, temos o botão aqui de liga do motor. Esse botão liga, geralmente fica paralelo ao contato auxiliar da contatora, né, K1. E o botão desliga fica geralmente na entrada, né, depois do relé térmico. Então podemos observar aqui que temos a entrada aqui do relé térmico, faz aqui aqui temos um bloco. Esse bloco aqui a princípio é um inversor, porque tem uma bolinha aqui na ponta. Essa bolinha na ponta do quadrado aqui é justamente fazendo uma inversão. Então ele transforma, por exemplo, o sinal 0 para o sinal 1 ou o sinal 1 para o sinal 0. Então esse aqui é a entrada do relé térmico que monitora, né, o aquecimento do motor. Então esse relé térmico vai fazer uma multiplicação, né, ou uma operação AND binária com o botão desliga, né, como podemos lembrar do diagrama de comandos. Então faz aqui na saída dele aqui uma operação AND. E essa operação AND vai fazer uma operação OR com aqui o comando que liga o motor, na operação OR. A princípio é uma operação OR, entretanto aqui não parece exatamente uma operação OR, pode ser outra operação similar, mas não exatamente uma OR. Por quê? Porque o símbolo aqui não é exatamente de uma porta OR. Justamente porque para fazer essa operação aqui, né, não deveria ser dessa forma aqui, porque não está tendo, né, a retroalimentação aqui da saída Q1, né? Então, aqui
né, há aqui uma falta de retroalimentação aqui da saída Q1 para ficar equivalente, né? Mas aqui é uma demonstração, não vou discutir aqui com o autor. Então, aqui está o diagrama de forma ampliada. Então, podemos reescrever, né, a equação, por exemplo, vai ficar, por exemplo, I3 barrado, né? Barrado, por quê? Porque tem aqui a porta inversora. Vai fazer uma operação AND. Operação AND. Com a porta I2. Com a entrada I2. E depois, a princípio, uma operação OR com a entrada I1, né? Que é essa primeira entrada aqui. Essa operação aqui tem que analisar o significado dela, né? Não vou fazer aqui essa análise, porque aqui não está, né, apresentando a retroalimentação de Q1, que vai ser igual a Q1. Entretanto, podemos observar, né, que essa porta aqui é uma porta especial, eventualmente é uma porta já que embute já as funcionalidades de um flip-flop. Como podemos ver aqui, parece que a saída dele não é uma saída combinacional, né? É uma saída diferente combinacional, por quê? Porque ela própria deve ser um flip-flop, né? Ou seja, ela tem aqui uma entrada de set e uma de reset. Então, podemos então já observar, e um par aqui de paridade eventualmente, mas tem um set e um reset. Então, ela própria já é um flip-flop virtual do CLP, que evita, né, o que faz com que não seja necessário fazer uma retroalimentação com sinal de saída Q1, né? Então, simplifica a operação bastante aí para acionar um motor, por exemplo, em uma partida direta, sem precisar, né, de fazer essa retroalimentação aí no diagrama ou selo, né, o contato selo. O funcionamento do circuito não mudou, pois temos o mesmo comando simples, porém de maneira diferente, utilizando recursos, ou seja, blocos especiais do CLP. Então, é um bloco especial. Então, aqui, né, é um bloco especial que a princípio tem set e reset, né? Ou seja, ele próprio já é, esse próprio bloco já é um flip-flop que guarda um bit de memória, né, para ligar a contatora, né, ou a saída do saída uma da saída do CLP. Se o software selecionarmos a opção de conversão para ladder no circuito da figura anterior, teremos o que aparece nessa figura aqui. Depende da marca do CLP, né? Então, nesse caso aí é o logo, né? Não é clique da VEG, né? Então temos aqui a saída aqui desse bit, na verdade, dessa porta aqui, ó, que opera, né, as entradas do botão aqui liga, né, botão liga o motor, né, que é a entrada I1, o botão desliga, que é o I2, e o relé térmico. Esse conjunto aqui se associa aqui, né, esses dois aqui é um OU, né, para entrar aqui no reset, provavelmente, e no set, que é o botão liga, né. Então, set, essa saída, e essa saída aqui, SF01, ela vai acionar aqui esse contato virtual, né, que pode acionar a saída aqui do CLP, né, que vai, por sua vez, energizar o contato da contatora, né, da contatora K1. É claro que é só uma chave, né, Q1 é só uma chave, então precisa de uma fonte externa de energia, né, não é uma ligação direta, porque aqui é apenas uma chave, um relé. Então, nota que aqui, né, esse é a saída disso aqui, ela é justamente lida, né, por esse contato aqui
que vai responder de acordo com a saída do SF001. Apesar de não estar presente nos CLPs apresentados, existe a possibilidade de programar um CLP pela lista de instruções. Então, outra forma é como se fosse uma linguagem escrita, né, por lista de instruções. Então, como exemplo, o programa de comando simples apresentado, com base na figura ao lado, se parece com a lista de instrução ao lado. Então, temos aqui o ponto e vírgula, que significa comentário, né? Então, tudo que está do lado direito aqui são comentários e não vai ser processado pelo CLP. De qualquer forma, temos aqui inverso, né? Aqui tem inverter, né? Inverso fechado de I3. Então, corresponde aqui a inversão da entrada do relé térmico. Então, LDI I3, ou seja, fazer a inversão da entrada I3, né, do CLP. Depois a operação AND, essa saída aí, né, vai fazer uma operação AND e vai fazer a operação AND inverso de I2. Então vai operar, fazer um AND inverso com a entrada I2, que é essa entrada aqui da botoeira, né, B0, que é de desliga. Depois vai fazer uma operação AND normal, né, com I1, que vai corresponder a essa entrada I1. Depois vai fazer uma operação OR do que estava aí com Q1. Então vai fazer a operação OR com Q1 e a saída output vai ser o próprio Q1, que é a própria saída Q1, é a saída. Então acionam Q1, caso as condições aí sejam verdadeiras, né? Então, essa aí é a lista de instrução que pode ser também programada, pode ser programado o CLP. Conclusão: quando há a possibilidade de estudar os blocos lógicos e realizar testes no próprio CLP, é possível programar sem a necessidade de um computador externo. Para a programação rápida e adaptada a partir de um diagrama de comando pré-existente e com pouco conhecimento do relé programável, são recomendadas a instalação do software em um computador e a reconstrução do circuito de comando em linguagem Ladder. Conclusão: depois de pronto e testado no simulador, é feito o carregamento do programa no CLP. A conversão de um modo em outro serve como base para estudo de algumas funções do CLP. Para extrair o melhor do equipamento, é necessário o estudo completo do manual do usuário e a execução de testes. A seguir veremos alguns exemplos, mas não substituem as recomendações e sugestões constantes no manual do fabricante, servindo apenas como recurso didático. Principais blocos lógicos e funções. No logo, ou seja, o modelo logo de CLP, as funções estão divididas em três: CO, que significa conector barra bornes, para definição de entradas e saídas; LF, função lógica ou funções lógicas, como portas; AND, I ou OR, ou porta inversora, ou porta NOT. SF são blocos com funções especiais como set e reset, temporizadores, contatores, etc. As funções lógicas que serão utilizadas nos exemplos são, vamos ver em maiores detalhes. Então, aqui entrada I1. Então, é um bloquinho que tem uma ramificação aqui, né, que indica que é uma entrada, ou seja, esse bloco faz a leitura do estado, né, de tensão que está, né, o CLP. Se o borne lá, que indica a entrada 1,
está energizado ou não, né? Se ele está energizado, indica, né, a leitura de um bit 1. Se está desenergizado, 0. Então, ele busca, né, da parte externa do CLP, do mundo externo, a leitura do sinal, o estado, ou seja, ele lê o estado de um sensor, por exemplo. Temos aqui também aqui a saída, que é Q1, por exemplo, poderia ser Q2, Q3. Então, temos aqui a saída. É, quando essa saída aqui recebe um bit 1, ele vai ligar o relé, né, de saída do CLP, o relé da saída Q1. Aqui temos também um bloco B007, que é com a bolinha aqui na ponta, por exemplo, que é a porta inversora. Então, se um sinal que chega nesse bloco é um sinal, por exemplo, com bit 1, ele vai inverter para bit 0, né? Ou seja, se a entrada for 1, a saída vai ser 0, ou vice-versa, se a entrada for 0, a saída vai ser 1, ele vai inverter, né? B006, que é aqui maior ou igual a 1, é a porta, né, ou OR. Se quaisquer das entradas utilizadas for igual a 1, a saída será igual a 1 também. Só a saída só vai ser 0 quando todas as portas, né, todas as entradas forem 0. Outro bloco interessante é o B003, que é a porta AND ou I. A saída será 1 quando todas as entradas dessa porta utilizadas estiverem em estado 1. A porta B006 aqui indica igual a 1, que é a porta XOR ou exclusivo, que tem a seguinte característica: a saída será 1 quando apenas uma ou outra entrada estiver em 1. Então, tem que estudar aí as formas, né, de portas especiais. Então, aqui temos um circuito em paralelo com várias ramos em paralelo, e a saída aqui, claro, consiste em uma operação OR, né? Porque tem vários caminhos em paralelo, então significa OR. Ou seja, a saída vai ser ativada se qualquer um dos ramos estiver, né, ativado, ou seja, as chaves aí estiverem, ou contatos estiverem, pelo menos um acionado. A porta que representa esse processamento OR poderia ser essa aqui, essa chave aqui, com várias entradas, maior ou igual a 1, representaria, né, essa operação em paralelo. Essa aqui seria a conexão em série. Note que a porta é a mesma, entretanto tem uma bolinha aqui na saída. Então, é um método, né, de transformar eventualmente uma porta OR em uma porta AND. Ou seja, a partir dessa, né, da colocação de uma bolinha em cima aqui, né, na saída, né, na saída, no terminal de saída aí. Mas verifique aí, né, os métodos de conversão de portas lógicas, né, AND em OR, OR em AND ou NAND. Aqui é a operação da porta XOR, né, ou porta ou exclusivo. Aqui é o símbolo da porta, né, dessa porta, em eletrônica digital, né? Aqui é a representação também alternativa, e aqui é a tabela verdade. Note que quando são iguais as entradas, 00, a saída vai ser 0, e quando a entrada for 1, 1, a saída também vai ser 0. Então, a saída vai ser 1 apenas quando as duas entradas A e B forem diferentes. Tanto faz A ser igual a 1 e B ser igual a 0, ou A ser igual a 0 e B ser igual a 1. Então, veja, né, a representação. Outra representação aqui é que, se tiver um contato normalmente fechado na entrada, por exemplo, de uma saída Q aqui, ou Q ponto aqui, né, na saída, então pode ser representada dessa forma aqui, com essa porta lógica, né, com a entrada 1.
com a entrada 1 aqui. Então, aqui não há explicações mais profundas, né, na tabela do autor. Entretanto, vamos supor que essa seja, né, a explicação mais razoável, né, para essa última, principalmente. Faltou aí mais detalhes, né, o que que o autor quis dizer. Os blocos com funções especiais são muitos e com diversas funções. Nos exemplos serão utilizados os seguintes blocos. Então temos esse aqui, justamente um bloco especial, não é um bloco combinacional, né? Com lógica combinacional, que a saída depende da combinação das entradas sempre. Então podemos notar que isso aqui se assemelha a um flip-flop com um set reset. Vamos analisar aqui. Com S e R inativos, aplicando um pulso à entrada TRG, ou sei lá, de trigger, a saída é ligada. Aplicando outro pulso, a saída é desligada, ou seja, ele vai poder alternar a saída, né, o bit aqui de saída, aplicando pulsos, né, do trigger ali. Pode-se ligar a saída aplicando pulso em S, set, e desligar aplicando o pulso em R ou reset. RS tem prioridade sobre o TRG ou trigger, provavelmente trigger, né? Esse outro bloco aqui, o B00, aqui tem duas entradas e uma saída, né? Então, esse bloco funciona como um temporizador após energização. Ao manter acionada a entrada TRG ou trigger, é iniciada a contagem de tempo ajustada T, ou seja, ajustando, né, T para selecionar acionamento da saída. Desativado o TRG, o trigger, o ciclo se reinicia, o ciclo de contagem de tempo. Inserção de programas no logo. Nesse modelo de CLP. Como mencionado anteriormente, os programas no logo podem ser inseridos pela própria interface homem-máquina ou por download, a partir de um computador em que foi desenvolvido e testado o programa. A dinâmica para inserção de programas pela interface homem-máquina cresce conforme experimentos. Sendo assim, com o manual atualizado em mãos, e a orientação de um instrutor, ou seja, a pessoa habilitada, no caso aqui sou eu, tente inserir e rodar um programa, né? Um dos programas apresentados como exemplo a seguir. Se tiver um computador em mãos, baixe o software do fabricante e teste os programas no próprio ambiente de desenvolvimento, para em seguida baixar, para o CLP. Exemplos de programas para o módulo lógico programável logo. Como atividade, fica a associação desses circuitos de comando em blocos lógicos a um circuito de força, já anteriormente apresentado. Então, podemos observar aqui o diagrama aqui em blocos. Vamos ampliar para entender melhor. Podemos observar aqui que temos um botão liga, que vai estar associado a uma entrada do CLP, entrada I1, um botão de desliga, associado a uma entrada I2, uma entrada I3 associada ao relé térmico. E aqui as operações que vimos anteriormente, a operação aqui AND, e aqui é um dos botões, aqui entra numa das entradas SET e um RESET, dessa chave especial aqui, desse bloco especial que se assemelha a um flip-flop. Na saída desse bloco aqui, podemos notar que temos aqui uma nova chave AND. Essa chave AND vai depender de um temporizador aqui. Temos um temporizador aqui de 5 segundos a princípio, ou 5 minutos.
deve ser 5 segundos, né? Depois decorrido a contagem de tempo, ele deve ativar essa saída. Essa saída deve inverter aqui nesse bloco, aqui nessa chave, nesse bloco inversor, ou NOT, né? Bloco NOT da lógica booleana, que vai fazer o AND aqui com a saída desse conjunto de blocos aqui, né? Desse bloco grande aqui. Então, a saída que vai acionar, por exemplo, a saída Q2, que vai acionar a contatora K1. Ao mesmo tempo, aqui vai chegar até aqui e vai fazer aqui uma operação XOR para a saída K5. Ou seja, tem que fazer aqui, né, se possível, a tabela verdade e a equação booleana aqui para verificar em qual momento essa saída K5 vai ser acionada, né? Porque vai depender do temporizador também. Ou seja, pode ser uma partida estrela-triângulo, ou algum outro comando qualquer que não foi falado ainda, né? De qualquer forma, existem aqui na saída desse processamento do sinal aqui, né, do temporizador, faz novamente aqui uma operação. A princípio é a operação aqui não, aqui que é a operação XOR, né? Aqui também, né? Aqui é só a NOT. Aqui faz uma nova operação XOR para fazer uma saída para acionar a saída K2, né? A saída K2, ou seja, a saída da contatora lá para a contatora K2, a saída na verdade do CLP é a saída Q3. Aqui temos o início de outro temporizador, a princípio o B007 aqui, e a saída dele entra, né, nesse outro temporizador aqui, e aqui esse temporizador aqui, a saída dele se adiciona ao temporizador anterior, né? Claro, para depois realmente fazer, né, ativar a saída Q3. Essa saída aqui entra nesse nessa bloco que processa as entradas, né, e a tabela verdade de uma XOR. E aqui, né, junto com essa aqui, né, para ativar a saída Q4, que é para a saída da contatora K3. E aqui para a saída da contatora K4, até a partir da saída Q5 do CLP. Ou seja, aqui não tem que fazer um diagrama bastante detalhado, né, para saber em quais condições cada uma da saída vai ser ativada, né? Aqui, a princípio, não é possível ainda deduzir para qual sistema que é utilizado esse diagrama de tempo aqui. Pode ser que seja relativo a uma partida consecutiva com três temporizadores aí para três motores, né? Ou mais, mas aqui não dá para saber de antemão por enquanto. Aqui temos outro diagrama semelhante ao anterior. Então temos aqui, a princípio, né, a saída que poderia ser utilizada diretamente para fazer uma partida direta, né, de um motor. Entretanto, essa saída aqui é utilizada, né, para apenas uma parte de um diagrama maior de comandos, né, de processamento da informação. Dependendo das condições de funcionamento aqui, esse temporizador aqui que vai, né, determinar quando vai ser ativada alguma saída. Porque que temos um temporizador que vai aguardar aqui 5 segundos ou 5 minutos para ativar a saída, né? E essa saída aqui vai ser invertida, né, aqui. Enquanto ela tiver zero, ela vai entrar 1 aqui. Então, de início, né, obviamente aqui já vai ser 1. Depois que pressionar o botão liga, né? Então, de início, a contatora aqui K3 vai ser ligada através da saída Q1 do CLP. Então, de início, né, depois que o tempo passa, né, o tempo contado pelo temporizador, podemos notar que aqui vai ficar 1. Depois que inverter, vai ficar, né, 0 aqui. Então, aí vai
desligar a saída aqui, né? K3. Entretanto, claro que o sinal aqui segue, né? Esse sinal segue aqui. No primeiro caso também teria que analisar a interação dos dois sinais aqui com essa porta aqui, AND, né? Talvez seja AND, né? Tem que ver aqui o símbolo. AND, deve ser AND. E para ativar a contatora, né, K1 aqui na saída Q2 do CLP. Então são análises aí simples de ser feita, mas deve ser feita aí com cuidado para não se equivocar, né, quais saídas possíveis vão ser ativadas em cada instante. Então tem que a saída Q3, por exemplo, aqui fica ativada depois que o tempo passa, né, o tempo desse temporizador, a saída aqui K2 é ativada, a contatora K2 é ativada na saída Q3 do CLP. Então, a melhor forma é fazer um diagrama, né, ou uma tabela, preenchendo, né, cada evento, com os estados de cada uma das contatoras e cada um dos estados das saídas Q1, Q2 e Q3 do CLP e os estados, né, das entradas também. E a saída de cada uma dessas chaves, né, booleanas especiais aí, portas lógicas. Então não é muito difícil, mas podemos reconhecer de alguma forma que isso aqui pode ser, né, uma partida estrela triângulo, por exemplo. Esse diagrama pode ser utilizado. Então vamos analisar aqui a atividade final. Que é o módulo lógico do controle de dois motores em sequência. Aqui sim ele retrata, né, agora qual vai ser a função, né, desse diagrama de circuitos, de comandos aí, do CLP, em forma de bloco. Essa atividade, a 13ª, sugere a montagem em etapas, iniciando pela montagem do circuito de comando ou layout em que temos o CLP, ou seja, programação, conforme a figura ao lado, e teste do programa, e finalmente a montagem do circuito de força e o teste do acionamento dos motores, ou seja, esse é um exemplo completo, né? Então, a atividade consiste em realizar a simulação e teste, né, e montagem eventualmente do circuito, né, real em laboratório. Então temos aqui botão para ligar o motor. Então ele vai acionar aqui essa porta especial, né, como se fosse um flip-flop, set e reset. Então essa entra na porta set. Então temos aqui botão de desliga, né, I2, que vai entrar na entrada do CLP I2, que vai fazer aqui a partir do seu sinal. Aqui uma operação AND, né? Uma operação AND, com outras portas do relé térmico na entrada, a princípio aqui entrada I3, mas antes essa entrada I3 tem que passar por uma porta na inversora, e aqui o relé térmico do motor 2 também a entrada I4. A princípio I4 e passa por outra porta, né? Porta inversora do sinal, ou operadora NOT, né? Então vem aqui todos esses sinais e entram aqui nessa porta AND, que vai fazer aqui o reset quando necessário, ou seja, vai parar os motores quando, né, houver sobrecarga no relé térmico do motor 1 ou do motor 2, ou alguém apertar, né, claro, a botoeira de desliga, né? Então essa é a operação. Então, ao acionar o liga, esse comando aqui vai permitir ligar, né, a saída aqui, vai energizar a saída, vai ficar um bit 1 que vai energizar aqui a saída Q1 do CLP, o qual, né, a qual permite a energização da contatora K1, né? A bobina principal da contatora K1. Aqui, ao mesmo tempo,
inicia a contagem de tempo nesse temporizador de 5 segundos ou 5 minutos, de forma que depois de 5 minutos ou 5 segundos entra, né, aqui, energiza a saída Q2, a qual permite, né, energizar a contatora K2. Então, esse aqui é bem mais simples, né, de entender. Então, é um projeto simples. Então, esse aqui é o diagrama, né, o diagrama do CLP de controle. Com a utilização do CLP, surgiu mais um desenho, ou seja, mais um diagrama, além dos tradicionais de comando e força. Se observarmos melhor, este desenho é o que determina o funcionamento do circuito e que não está mais no diagrama de comando, em que temos apenas as ligações de entrada e saída do CLP, alimentação do circuito e sinalização. Então, agora vamos observar o diagrama aqui de montagem elétrica do CLP. Então, primeiro temos esse bloco aqui grande, né, que é o próprio CLP representado aqui, que talvez aqui esteja quase do tamanho real do CLP, dependendo aí do seu monitor. Então, temos aqui a alimentação do CLP, aqui a partir de uma linha, né, de tensão da fase R e aqui do neutro, que pode ser a fase S, no caso monofásico. Então, para acionar agora as entradas do CLP, né, I1, I2, I3, I4, né, que vai ser processado lá através daquele diagrama que vimos, né, temos aqui fazer uma derivação por exemplo, da linha R aqui, né, e disponibilizar aqui várias derivações, uma derivação para cada botoeira, né, ou contato de relé térmico. Então, note que a entrada I1 aqui, por exemplo, ela vai ser energizada somente se alguém pressionar a botoeira aqui, normalmente aberta, né, S0. Então, aqui é a botoeira normalmente aberta, então ela só vai ser energizada quando alguém apertar aqui, né, S0. Por isso que internamente lá, né, ela tem que ser uma entrada normalmente aberta ou deve ser invertida, né, como vimos lá, a utilização da porta NOT, por exemplo, né, eventualmente. Então, o estado de leitura aqui, né, se essa porta for normalmente fechada, né, aqui normalmente fechada, então, lá no diagrama, ladder, por exemplo, tem que ter um contato virtual lá de leitura da porta I1, um contato normalmente, sem ser invertido, né? Um contato normal. E aqui também na botoeira S1, que é para partida, né? Essa botoeira S1 fica conectada aqui à entrada I1. E aqui é um contato normalmente fechado do relé térmico que entra na porta do CLP I3. Notamos aqui, né? O relé térmico F2 e o relé térmico F3, cada um em uma porta, né, separadamente em paralelo. Vejo que todos derivam da mesma, né, da mesma tensão ali da fase R. Esse é o diagrama de entrada. O diagrama de saída que vai ativar, né, o relé de saída aqui. Então temos os dois parafusos, né, aqui, podemos dizer que aqui é o parafuso 1, parafuso 2 aqui da porta Q1. A porta Q1 de saída seria o relé de saída, né, Q1. Ele só vai permitir a passagem de corrente através dele se ele tiver habilitado, né, energizado internamente, virtualmente, né, pelo processamento do bloco lá, do bloco ladder, né, ou diagrama de funções. Então, aqui deriva novamente aqui da fase R, né, passa por dentro aqui do relé de saída do CLP, e o CLP que vai permitir ou não que a energia, né, que a tensão passe pelo relé Q1, né, a saída Q1, o contato Q1, a bobina Q1. Então, se permitir, né, se for ativado lá internamente, a lógica levar ao estado de Q1 ativado, então vai permitir a passagem de corrente por aqui
e vai ativar a contatora K1, né? Então, essa aqui é a parte de montagem da saída do CLP, né? A saída do CLP se dá através dos relés de saída ou, né, das chaves eletrônicas de saída em CLPs mais modernos, né, que tenham chaves eletrônicas de saída. Da mesma forma, né, K2, Q2 vai ser acionado apenas se o estado interno lá do processamento do bloco ladder resultar em Q2 ativado. Se for 2 ativado, vai permitir aqui a passagem de corrente aqui através desses dois contatos e vai ativar a contatura K2. Veja que, né, esse bloco aí, vamos supor Q1, né, Q1 tem um parafuso, né, de conexão, né, e o outro parafuso de conexão. E entre os parafusos de conexão tem uma chave, né, uma chave. E essa chave que permite a entrada da corrente, né, e saída, ou de tensão, né, apenas se a entrada, por exemplo, Q1 estiver internamente resultar em um bit positivo, né, um bit 1, né, um bit verdadeiro. E aí sim ele manda ligar, né, o CLP faz o comando para mandar ligar essa chave, né, esse interruptor, que permite a passagem de corrente elétrica. E essa passagem de corrente elétrica pode acionar uma contatora, por exemplo, que é uma forma de ampliar a potência, né, sem correr o risco de danificar o CLP, né, o relé de saída do CLP. Então, é claro que os outros indicadores aqui externos foram acionados a partir, por exemplo, ou habilitados a partir de Q3, né? Podemos ver aqui que Q3 que pode habilitar aqui esses todos esses sinalizadores aqui, né, indicadores. Entretanto, a habilitação final vai ser realizada aqui a partir dos contatos das contatoras, né, e não do CLP, porque senão teria que usar muitas saídas do CLP e o CLP não teria tantas saídas, né, para habilitar esses indicadores. Mas se o CLP tivesse muita saída, poderia, né? Ao invés de usar diretamente aqui os contatos de K1 e K2, por exemplo, ou do relé térmico aqui, por exemplo. Os contatos do relé térmico poderiam, né, ser lidos diretamente pelo CLP aqui, como já são lidos aqui, né? Os contatos do relé térmico, né? E ao invés de usar os seus complementares aqui, né? Os complementares deles, né? Ou os normalmente abertos. Quando o código programado no CLP, no diagrama ladder, por exemplo, ou nos blocos, né, de portas lógicas, resultar em Q1, a saída, né, do CLP Q1 ativada, então, essa saída Q1 ativada permite a passagem de corrente por aqui, como analisei, e chegar aqui, né, de tensão, chegar aqui na bobina de K1, da contatora K1, a bobina principal A1, A2. E quando isso acontece, vai acionar aqui o diagrama de força. Veja que o diagrama de força agora, para acionar o motor M1, é muito simples. Requer apenas agora, né, a alimentação trifásica, né, aqui o relé ou fusível, na verdade, aqui o fusível de proteção, né, do motor e do sistema aqui dos motores, e aqui o relé térmico, né, F2, e o contato auxiliar desse relé térmico é levado, né, na entrada, levado para a entrada do CLP, como vimos, né. E nesse caso o motor fica aqui no final do diagrama. Então o diagrama fica muito simples, né? Eu digo inclusive que é aquele sistema de ligar uma lâmpada, né, que é interruptor, né, a fonte, por exemplo, interruptor, né, e a lâmpada. Ou seja, é o diagrama mais fácil que existe para a execução de um circuito elétrico. Então, com o uso do CLP, todas as saídas do CLP, né, todas as cargas acionadas
se resumem apenas a esse sistema, né? Chave, né? Ou seja, interruptor ou contatoras, né? E a carga a ser acionada, no caso aqui a lâmpada ou no caso o motor aqui, né? Veja que para ligar o motor 2 é a mesma coisa, o diagrama é o mesmo, similar. Então temos a contatora K2 aqui, né, os contatos principais dela, que são acionados somente se a saída do CLP aqui, a saída Q2, for energizada, né, ou habilitada internamente pelo software, né? E logo acionando aqui a bobina principal de K2. Quando isso acontece, o motor M2 entra em funcionamento. Da mesma forma, para monitorar se o motor está sendo sobrecarregado, o contato agora, ao invés de se colocar no diagrama de comando simples, ele, na verdade, ele vai para a entrada do CLP para ser monitorado, né? O contato aqui do relé térmico. Então, veja que mudou radicalmente, né, a forma como é feita, né, a montagem e o projeto do comando elétrico usando CLP. Simplifica muito mais, porque a parte de comando vai toda, o diagrama de comando vai toda para dentro do programa do CLP. Então, aqui de forma mais ampliada, temos aqui dois conjuntos de fusíveis para proteção dos motores. Então, recapitulando aqui, aqui são os contatos principais da contatora K1, que é habilitado somente quando a saída do CLP Q1 é habilitada, né, energizada lá internamente pelo programa. E aqui a mesma coisa para a saída, né, ou os contatos principais da contatora K2, quando a saída Q2 do CLP é habilitada. Aqui é o dispositivo, né, de monitoramento da sobrecarga do motor. Então é o relé térmico, o F2, que monitora o motor M1. E aqui F3 é o relé térmico, que monitora o motor M3. Então, essa é uma partida simples. Não é uma partida estrela-triângulo, é uma partida direta, né? Poderia ser também uma partida estrela-triângulo realizada pelo CLP, né? Com o auxílio do CLP no diagrama de comandos. Com esta aula, encerra-se a nossa jornada de estudos nesta importante área da automação industrial. São infinitas as possibilidades para o futuro. Mantenha-se aberto a elas e às adaptações e transformações da área, pois com o conhecimento solidificado é possível aprender cada vez mais e perceber facilmente as bases dessas mudanças. Então, fica aí para o futuro, né? Ou simultaneamente, nossas aulas práticas aí, que vão colocar, né, à prova tudo que aprendemos aí todas essas aulas teóricas de comandos e acionamentos elétricos. E essa parte final aí sobre CLPs, que também, né, faz parte do comando, né, e do acionamento elétrico de máquinas e equipamentos elétricos. That's all, folks.